Galera, vai valendo 50 cards. A mão, valendo a mão, a mão inteira. Mal tem mais cards aqui, que ele veio me rapelar. Também tem, galera. Vai. Vai valer uns 50? Vamos. Excelente. Tira aqui. Vai perder tudo, tá? Vai pra tua tesoura, galera. Olha, olha. Ah, tem outro que você põe aí. Galera, vou bater a mãozinha, né? É mais bom. Funciona também? Aê? Acho que eu virei nessa coisa. Será que eu bato o bafão ou a mãozinha? Toma. Toma. Ih, virou pouco. Virou pouco, galera. Mas tá bom, acho que eu vou querer nessa coisa. Recupero, recupero. Ah, bati errado. Ah, não. Ele tá me atrapalhando. Galera, vai bater a mãozinha. Nada. Galera, tem uma barulheira aqui no fundo de casa. Que está batendo em casa também. Bate. Toma. Virou tudo isso. Nossa, não valendo 50 de novo? Recuperei minhas 50. Me deu. Lembro tudo. É. Desculpa o barulho aí, né? Vai. É. Mas desse like aí. Esse é o truque dele, galera. Não sei. Não sei. Virou um pouco. Virou pouco. Também vou virar. Porque se eu sou. Se eu ruim, que viro tudo. Qual você acha que eu vou virar? Qual vocês acham que eu vou virar? Será? Virei pouco, mas tá bom. Agora bati bafo. Bafo meu vira tudo. Ô louco, isso aí é roubo. E galera, vira tanto que eu virei. Como? Virei 3. 3? Que 3? Virei 10. Nossa, não virou nenhuma. Como? Bati errado. Agora vai eu virar tudo. Toma. Quantos? De novo? Tudo bom. É? Eu recuperei as minhas. Tô perdendo. Não. Sou mais bom de Santa Terezinha. Não pode desistir. Não posso. Não posso. Agora a minha vez. Se eu bater esse mês, não vai virar nenhuma. Quantas? Conta aí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tudo bolo, tudo a mão. 11? 11. Ai, ai. Galera, desculpa aí se minha mãe veio aqui. Tá gravando 11. 11. Você vai morrer. Esse é o meu truque. E que eu perder, tô enrolado. Tem 22. 22. Tá? É, você quer agora? Desculpa aí, galera. Claro. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vocês nunca viram. Galera, ele tá valendo de novo aqui, né? É. De uma pausada nunca... por causa do meu irmão. Ele tá aqui acordando, fazendo bagunça. Vamos tirar. Eita! Vocês nunca viram aí valendo 5, porque vocês já viram alguém valendo 50? Esse like aí. Vamos para a tesoura, né? Ô, Pedro, vamos para a tesoura. Ai, virou só 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, galera. Ai. Quem falou? 10. Foi. Tá bom. Agora o bicho vai ficar feio pro seu lado.
Diga adeus para seus caras. Ele vinga, ele vinga, ele vinga. Ele vinga. Virei isso com isso. Pô, minha mãe passando aí. Virei uma toalha. Onde vou? Já consegui? Eu perdi. Ah, só uma. Eu quis ver essa pra você. É difícil, meio que difícil, né? Meio que difícil? Não. Agora eu quero pegar. Igual o bicho vai pegar. Vamos fazer tudo na mão? Ó. Da mão, galera. Se acabar aqui, ó. É. Daí tem que ir lá, vai buscar mais cartas. Vai, meninas. Ele vai ter que buscar mais cartas. Se eu ganhar ou se eu perder. Se perder, já é. Quem você acha que vai ganhar? Só comenta aí. Quatro. Eu vou varrer de novo. Minhas 40. Eu acho que eu virei 40. Eu vou varrer. Aí, galerinha. Cadê ali? Meu irmão tá aqui me atrapalhando. Nossa. Virei esse bolo. Tá bom. Ah, não, parece que bate. Ai, uma. Doeu minha mão agora. Ele tava tentando aí. Um forte e tudo de baixo. Outra. Ixi, bati errado. Que eu vi essa? Aí. Vai valendo pela mão. Pronto. Vai. Bate. Que eu vi essa, senhor. Já torce pra quem vocês. Já torce pra quem quis. Que vocês acham que vai ganhar. Já torce. Tudo na mão. Minha 50, né? Será que eu ganhei? Já comenta aí, galera. Quem vai ganhar? O Cristian ou o João? Já. No máximo de like que pode ter é de 1.200. É, né? Quer bater a meta de 1.200. Já deixa o comentário pra quem vai ganhar aí. Ai, ai, ai. Virou, acho que ele virou uns 60. Não, virei mais de 80. Que eu virei mais de 80, aqui tem 20 cartas. Eu não, não. Ah, então eu virei 60 mesmo. Tudo, tudo à mão. Tudo à mão? Tudo. Quantas cartas? 30? Tem que selar tudo. Peraí. Deixa eu ver. Já comenta aí. Comenta aí. Quem vai ganhar? O João ou o Cristian? Quem vocês acham que vai ganhar? 60 cartas. 51. Aqui tem 30? É. 51 cartas. Valeu. 51? É, vamos valendo as cartas. Tá, deixa eu ver aqui. Okay. Lembra pra tu pra tesoura? Tchau.
já torce pra quem vai ganhar. Será que eu viro tudo? Ah, não. Galera, voltando de novo. É, bati muito errado. Vou bater de novo aqui. Vocês viram, né? Escapou meu dedo. Agora bater certo. Agora bati certo. É fácil virar um bolão de uma vez. É, galera, é muito fácil. Vamos ver aqui quem vai virar, né? Tá bom, ó. Aprende comigo aqui, ó. Gente, aprende comigo aqui, ó. Vocês pegam assim, ó. Ó. Pra virar tudo bolando de uma vez, ó. Você pega assim, entorta meio o dedo assim, tampa tudo o buraco que tiver. Você faz assim, ó. Aprendeu? Tudo você já aprendeu? Olha lá, esse não é meu truque pra ele. Não, eu sou mais bom que ele. Eu vi, mano! Então vocês torceu pra quem? 15, 16, 17. 17? 17. Não sei quantas tem aqui, mas serei, né? Serei mais de 20. Também esperou. Ó, igual que eu expliquei, ó. Eles fazem, torta meio dedo, não deixa um buraco. Esse dedo aqui, ó, vocês colocam aqui embaixo aqui, depois, bate. Aí, eu tinha a impressão que eu virei tudo. Também. Agora eu ganhei, ó. Tudo a mão, tá? tudo. Vai. É verdade. Não, mas ele fez um pouquinho errado. E ó, virou o Cristiano Ronaldo. Ele fez assim, ó. Ó, ele fez assim, ó. Virou o dedo. É assim, ó. Virou o Cristiano Ronaldo da Copa de 2018, Copa Rússia. Virei tudo, né? Ele virou tudo. Tô rapelando ele. Aí tem umas 20, né? Tudo da torta. Vou ficar virado, né? Ó, galera. Aprendi. Aprendi o que é que tem na batida. Pra quê, filho? Pra quem se esforça? Ó, que se eu ganhar... Vocês vão ter que deixar pelo menos um... Todos vocês que estão vendo o vídeo, vocês têm que deixar like. Se ele ganhar, vocês têm que comentar. Né? E todo dia vocês ficam vendo... Ou todo dia não, os nossos vídeos. Todo dia. É o meu Just... nome é Cris Henrique. Vocês pesquisam lá Cris Henrique. E o outro lá é João Henrique. Não, João e Cris. Vocês pesquisam no YouTube. Vai virar tudo, galera. Virei umas 20. Nossa. Virei. Tirei o guardado, Alvarez e Lanes de 2022. Cela? Pra
pra quem vocês torcem. Já fica torcendo aí. Ai, bati errado. Primeira vez que eu bati errado. Primeira vez. Galera, agora vou tentar bater do jeito que eu sei, né? Bater. Bati errado. Nós dois tinha a Sancho. Tirar falei até aqui, errado. Galera. Falei até errado. Vou bater a certa agora. Ah, é? Tá puxando. Para de mexer! Fiquei mal, filho! Agora eu vou tentar virar tudo. Que tiver oco, quer dizer que vai virar uns 20 e pouco. Que tiver oco. Aí. Ó. Galera, daqui virei a pouco. O Cristiano Ronaldo. Ainda vai fazer um vídeo aqui. Ai, virou só uma. Aí uma, galera. Deixei só uma pra ele. Ai, deixei mais uma pra ele. Ai, ai. Ele virou uma, aí ele virou uma e outra, mas tá valendo duas. Olha lá. Então, galera, quem é o melhor é eu aqui. Ele ganhou, né? Fazer outro vídeo. É. Fui.